telespectadoras, bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. O representante do Vaticano em Timor-Leste defende o funcionamento da democracia em Timor-Leste. O Núncio Apostólico do Vaticano em Timor-Leste, Monsenhor Marco Esprisi, falava após o encontro com o primeiro-ministro Taormatang Ruak nesta segunda-feira. Segundo Marco Esprisi, a Santa Sé continuará a estar ao lado do governo e das forças políticas que pretendem trabalhar para o bem-estar do povo timorense. Como sempre, os encontros do representante do Papa, Santa Sé, Vaticano, é um encontro de amizade. Nós somos grandes amigos de Timor-Leste, a Igreja sempre é perto do povo. Então a nossa primeira preocupação é sempre o interesse do povo. E o interesse do povo é também a harmonia, a paz, a reconciliação, o diálogo no país. Então o nosso empenho é sempre para favorecer e ajudar o diálogo. Temos também outros assuntos nossos, bilaterais, dizemos assim, que conversamos com o senhor primeiro-ministro e recebemos, como sempre, uma acolhida muito boa, muito concreta, operativa. Santa Sé está ao lado do governo, qualquer força política que se empenhe para o bem do povo. Para nós o interesse é este, que o Estado democrático continue a funcionar e a crescer. A SECOMS e o Instituto Camões estendem projeto consultório da língua portuguesa para jornalistas. O secretário de Estado para a Comunicação Social, Merício Acara, e o embaixador de Portugal em Dili, G. Vieira, assinaram na passada quinta-feira uma adenda ao protocolo de cooperação para a extensão do projeto consultório da língua portuguesa para jornalistas até 31 de dezembro. Merício Acara agradeceu ao governo português a cooperação com Timor-Leste de modo a reforçar as competências linguísticas de português de todos os jornalistas e profissionais da comunicação social timorense. Os nossos jornalistas necessitam de aprofundar as suas capacidades na área da língua portuguesa para que possam escrever notícias, reportagens em português. Dado que a língua portuguesa é a língua oficial, temos a obrigação de a promover. Também o embaixador de Portugal em Timor-Leste, José Vieira, destacou a importância da extensão do projeto que permitirá aos jornalistas timorenses continuarem a adquirirem mais competências linguísticas de português. Agradeceu ainda ao governo timorense o interesse demonstrado na projeção deste projeto. Penso que o desenvolvimento das vossas competências como profissionais da comunicação social ajudam também a sociedade a ser mais esclarecida, a ser mais informada e que têm, no momento em que estamos agora de pandemia da Covid-19, a comunicação social também tem desempenhado um papel muito importante no esclarecimento, na divulgação das medidas que são decididas pelo Governo de Timor-Leste, pela Organização Mundial de Saúde, e enfim, é o papel do vosso papel na sociedade é inquestionável. Recorda-se que o consultório da língua portuguesa para jornalistas iniciou as suas atividades de formação aos jornalistas em setembro de 2016 e terminará no final deste ano. O CLJ já formou cerca de 200 jornalistas e 57 profissionais ligados à comunicação social do governo em língua portuguesa. Os formandos puderam frequentar várias formações, desde o nível de iniciação A1 até o nível B2+. O presidente da República de Portugal apelou à população que continue a tomar medidas de prevenção da Covid-19. Alertou ainda para os riscos da imagem do país lá fora. Nós precisamos de solidificar a imagem cá dentro e lá fora de que este processo
é irreversível, não vai conhecer recuos, não levanta dúvidas, não levanta objeções. Para queremos ter turismo, para queremos ter investimento, para queremos ter pessoas que possam vir e possam circular cá dentro e de lá de fora, que possam aceder progressivamente aos lugares de culto e possam ir normalizando a sua vida. Se nós continuamos a ter picos, apesar de tudo significativos, de infectados, apesar de sabermos que isso não quer dizer aumento de internados ou aumento de cuidados intensivos, mas a imagem que fica cá dentro e lá fora é uma imagem que não dá segurança cá dentro e permite lá fora formular juízos que não correspondem àquilo que tem sido conseguido até agora. E, portanto, é uma questão de bom senso, é não passar de 8 para 80, é passar de 8 para 16, depois para 24, depois para 48, depois para por aí adiante, até chegar aos 80. Um país em que temos mais de um terço dos portugueses em grupo de risco, porque se somarmos os que estão em grupo de risco pela idade com os que estão por problemas de saúde, temos mais de um terço. É uma sociedade envelhecida, não é comparável a outras sociedades muito jovens, em que não se tem a noção de que uma de cada três pessoas pertence a um grupo de risco. E, portanto, nestas semanas, também não são, espero eu, muitas, nem muitos meses, temos pela frente alguma moderação da parte, nomeadamente dos mais jovens, seria bem-vinda. O Presidente da República de Moçambique considerou que as misericórdias agigantaram-se durante a pandemia de Covid-19. Disse que este período seria o capítulo mais difícil das suas memórias se as escrevesse. O governo moçambicano renovou o estado de emergência devido à Covid-19. Apesar do apelo do presidente para as pessoas ficarem em casa, isto porque não existe confinamento obrigatório, muitas têm mesmo de sair. O motivo é mais do que válido, tentarem fugir à fome. Nós sabemos que tem que cumprir, né? Mas não temos razão de ficar em casa cumprir, por causa de fome. Não temos só a querer vir aqui, não. É isso. Ou seja, tem que ir à rua para comer. Sim, tem que sair e ir à rua mesmo. Ah, eu sou trabalhadora, mas estou parada, não tenho nada a fazer. Eu preferi ter um negócio para poder ganhar meu ganha-pão, a produzir as minhas máscaras em casa. Uma das medidas impostas diz respeito ao número de pessoas que podem deslocar-se nos furgões e autocarros. Mas, como consequência, nas paragens as filas prolongam-se, tornando impossível o distanciamento social pedido pelas autoridades. Temos que madrugar muito, porquê? Porque se chegas um pouquinho tarde nas paragens, acabas atrasando para nós que vamos para o serviço, acabamos atrasando, ficando na paragem retido por falta de transporte. Porquê? Porque estão a controlar os números. Tem que subir um exato número que os policiais determinam. Se por acaso encontram que o transporte tem mais que aquele número que pediram, eles mandam descer e a gente fica prejudicado. Numa tentativa de combater esta pandemia de saúde mundial, as escolas estão paradas, os espaços de diversão e lazer estão fechados e estão proibidos eventos e aglomerações. Até agora, Moçambique registra 254 casos positivos da Covid-19 e 2 mortes. O prefeito de São Paulo, Brasil, defendeu a reabertura da economia gradual da cidade. Apesar da taxa de ocupação das unidades de cuidados intensivos exceder os 90%, a reabertura acontecerá já a partir de segunda-feira. Então, todo o trabalho que foi feito aqui para poder ampliar a capacidade de atendimento da rede pública, com a colaboração da população que permaneceu dentro de casa, que passou a utilizar máscara, todo esse trabalho feito possibilitou que o Estado agora classificasse o município como na fase 2. E agora nós vamos falar um pouco mais sobre como é que isso vai se dar aqui na cidade. No dia de ontem foi de 92%, lembrando que esse é o número que a gente tem observado aqui na cidade. Excedida
pelo Estado ao município será reaberto também agora em junho, com 60 leitos de enfermaria, uma grande reivindicação da população da Zona Oeste. Além disso, nos próximos dias, até domingo, nós vamos ter instalados mais 300 novos respiradores. Nós vamos distribuir 3 milhões de máscaras na cidade de São Paulo. A cidade já fez 3 pesquisas com a população. Infelizmente, ainda não viramos a página, mas pelos índices conquistados, a gente já pode falar numa retomada tranquila, numa retomada gradual, para que a gente possa retomar a atividade econômica aqui na cidade. Quais são as atividades econômicas passíveis de liberação agora que o município é classificado na fase 2? Apresentando esses protocolos para que a gente possa ter uma reabertura tranquila aqui na cidade de São Paulo e, volto a dizer, para que a gente não volte para trás. No Brasil, os indígenas Guarani lutam para sobreviver ao novo coronavírus. Falam em medo e em muitas dificuldades durante a pandemia. A primeira notícia que a gente recebeu foi assim que todo mundo, a população ficou assustada. Mas, ao mesmo tempo, o nosso povo Guarani ela tem a fé em Nhanderu, né? Claro que só a fé, ela não vai ajudar a proteger também, né? Então a gente tem que se prevenir, né? Quanto a isso, a gente está orientando a nossa comunidade, né? Aquelas pessoas que testaram positivo, né? Temos um espaço do isolamento aqui na comunidade, né? Que a Secretaria de Saúde providenciou, né? No caso, dentro da comunidade mesmo. Então, tem o espaço do isolamento. Com essa pandemia, meio que as famílias estão com mais dificuldade, né, de conseguir alimentos, assim, na questão de frutas, né, que são essenciais também na comunidade. Né. Questão de artesanato, venda de artesanato, assim, tinha um fluxo maior de visitantes aqui na comunidade, né? E com essa pandemia também prejudicou muito na questão de venda de artesanato, visitação de escolas que vinham na comunidade, né? Tem algumas famílias conseguiam, com venda de artesanato, um pouco a mais, né, de dinheiro, né, para juntar, porque a maioria das famílias aqui da comunidade recebem o Bolsa Família, né? Então, com venda de artesanatos, eles acrescentam um pouquinho a mais, né, para que tenha um pouco mais de dinheiro para sua família. Quando eu peguei o Covid, quando testei, né, A minha família ficou assustada, mas ao mesmo tempo acreditou em Nhanderu, no caso, nosso Deus, né? Em Deus, né? Os sintomas que eu senti eram muito ruins, né? Primeiro comecei com a dor de garganta, aí depois o nariz entupido. É. Aí à noite começava a dar febre, né? Fiquei três noites com febre, né? Aí daí começava a falta de ar, né? Que era, acho que era um dos piores dessa doença, né? Que é a falta de ar, que você fica você fica com falta de ar, cansaço, e isso é muito ruim. Você fica sufocado e te assusta isso, né? Nesse momento a gente está passando muita dificuldade. É muito difícil ficar assim só dentro da aldeia. O alimento, a gente recebe doações.
A gente recebe doações e para comprar as coisas também uma pessoa sai com o carro para trazer o que a gente mandar comprar, né? Na minha casa mora eu e minhas filhas, que tenho 5, um adolescente e 4 são menores. Então a gente fica lá em casa e eu não deixo minhas filhas sair muito fora de casa. Eu tenho medo, sim. Eu fico preocupada mais é com as crianças, né? É por causa que quando, se as crianças pegarem essa doença, acho que eles não vão resistir. Olha, eu, sinceramente, se na comunidade eu não sinto muito medo, não. As pessoas, tem algumas pessoas que ainda são meio resistentes. Mas lógico que dá medo, sim. Então, essas depressões que dá na gente, é esses medos, sabe? Então, medo de contaminar um filho, medo de ter a própria doença e você não saber de que forma ela vai reagir no seu organismo. Então, essas coisas dá bastante medo. Não está tão complicado porque teve parceiros que nos ajudaram com cestas, máscara, álcool gel, produto de limpeza. Veio muita doação há um mês atrás, veio bastante para toda a comunidade, cestas básicas. Mas assim, é complicado, é difícil ainda, porque a ajuda do governo a gente não tem mesmo. Aquele tal de auxílio emergencial foi só para algumas pessoas que conseguiram. Eu mesmo, eu não consegui, não entendi. Eu criei uma filha sozinha e eles falaram que eu que eu não tenho direito. Tá, tudo bem, não tenho direito. Mas é difícil. O governo, ele não está nos apoiando assim, nada mesmo, sabe? A FUNAI veio, trouxe algumas cestas básicas, mas o governo mesmo, Prefeitura do Estado, Governo do Estado, a única coisa que eles fizeram por muita insistência foi o CECI virar um hospitalzinho de campanha. Mesmo a gente morando dentro da comunidade, a gente não está indo nas casas dos outros indígenas, a gente está realmente dentro de casa. E fica aquela agonia, sabe? Porque você, que nem eu mesmo, eu tinha uma vida muito agitada, eu fazia palestras, eu saía, eu tenho muitos amigos, eu ia na casa dos meus amigos. Então hoje eu tenho que ficar aqui. Então está sendo muito difícil. Então é você se pegar a cultura mesmo e as tradições para você conseguir superar, mas está muito difícil. O ministro da Educação de Portugal elogiou o trabalho das escolas com o ensino pré-escolar. Adaptaram-se a uma nova organização e funcionamento para reabrirem no dia em que arranca a terceira fase de desconfinamento. As escolas com ensino pré-escolar reabriram esta segunda-feira no dia em que arranca a terceira fase de desconfinamento em Portugal. Na Escola Básica José Cardoso Pires, na Costa de Caparica, os preparativos foram feitos a contar com o regresso de 39 das 75 crianças que frequentam o Jardim de Infância, mas no dia da reabertura só 22 apareceram. Temos medidas para mitigar os impactos deste vírus, mas temos que também criar a confiança. E muitas das famílias tomaram opções também para ir durante este tempo para uma segunda habitação e estão longe dos seus lugares de residência e têm estado lá durante estas últimas semanas. E sabemos que, tal qual como aconteceu no 11º e no 12º anos, no primeiro dia nem todos foram à escola, mas logo no segundo e terceiro dia tivemos um aumento muito significativo das famílias. Também porque viam reportagens como a que vocês hoje vão fazer, em que certamente vão ver como muitas das escolas, todas as escolas do nosso país, se prepararam de forma muito criteriosa, com muita ponderação, com muito rigor, para que efetivamente tudo possamos fazer para diminuir essa ansiedade, esses receios e para que possamos no dia a dia também com esta
com estes novos protocolos que temos, e até as crianças têm, eles entendem que não nos podem abraçar automaticamente, que de certa forma têm que manter alguma distância, brincando e pedagogicamente entendendo também as educadoras que têm que fazer trabalho com os alunos, deixando-os brincar, mas depois um conjunto de áreas na escola que são consideradas áreas sujas, em que eles entram com a roupa do dia-a-dia e que logo que entram mudam de roupa. Vimos a disposição das salas também como está adequada e também como os brinquedos, com a total liberdade para brincarem e para serem crianças, hoje num dia especial, que é Dia Mundial da Criança, termos também a certeza que as crianças podem ser crianças, mas por outro lado que temos todos os cuidados que é preciso ter. Segundo o governante, durante a preparação da reabertura do pré-escolar, foram menos de 50 os educadores de infância substituídos na reserva de recrutamento por pedido dos agrupamentos de escolas. Um número muito reduzido, mais reduzido inclusivamente do que normalmente acontece em substituições por doença nesta altura. O mesmo cenário foi, aliás, identificado no contexto do ensino secundário, em que entre 15 e 22 de março foram substituídos 3 vezes menos docentes em comparação com o período homólogo de 2019. Uma na outra bem encaixadinhas, depois ficam juntas a fazer conchinha. Roda o bocado e a ponta dos dedos repete muitas vezes. Força! É esse o segredo. Querido! O Centro Colombo, em Lisboa, investiu no reforço das medidas de higiene e segurança para os trabalhadores e clientes da superfície comercial. A direção diz estar preparado para reabrir as portas, apesar de não saber ainda quando o poderá fazer. Estamos preparados para abrir já. Vamos aguardar novas normas. No momento em que elas saírem, no dia seguinte estamos a implementá-las. E tentamos ir um bocadinho mais longe. Todas as medidas estão implementadas. A nossa maior preocupação é a segurança dos nossos visitantes, dos nossos colaboradores, dos colaboradores das lojas. Todas as medidas estão a ser pensadas nesse sentido. Segurança, segurança, segurança. Temos doseadores em todo o centro comercial, à vista. Todas as casas de banho têm definição da lotação? Pois o que fizemos primeiramente foi desenhar um protocolo de segurança para os empregados e os clientes, minucioso e muito detalhado, que passa desde a recepção da mercadoria até o processo da limpeza da loja. Para já a roupa pode ser provada, as devoluções estão permitidas, pode ser provada em cima, mas não deixamos o provador, está fechado o provador. En todo caso, as devoluções e se há algún mal coisa que está encima da cliente, passa por todo un protocolo da cuarentena para ficar 48 horas en cuarentena. Todas as empresas de retalho fizeram, que é aumentar os mecanismos de segurança, de higiene, procedimentos de limpeza, uma enorme formação da nossa equipa para serem conscientes de todas as medidas que devem tomar. Decidimos retirar os testers não tão acessíveis, os testers, digamos, são os produtos que estão disponíveis para o cliente poder sentir o aroma, testar uma textura. Igualmente, também decidimos neste momento não fazer serviços de maquilhagem em loja, porque é também um momento mais íntimo, de maior contacto. Não há qualquer tipo, qualquer hipótese de infecção dentro dos cabinhos. O impacto é dramático. A nossa época alta é de metade de março até início de junho. Em 3 meses nós temos que ganhar o dinheiro para o ano inteiro e o ano está completamente estragado. Estamos preparados para lidar com as filas, caso aconteça. Não é desejável. É preciso também conhecer a dimensão do edifício e a dimensão das lojas. Este edifício, sendo grande, tem a possibilidade de ter mais pessoas em mais segurança. Poderá haver um ou outro local em que a probabilidade de haver filas é maior, mas temos, por um lado, medidas num local físicas para que as pessoas possam orientar, por outro, temos também, estamos a desenvolver já uma app, uma possibilidade dos clientes tirarem uma senha online, uma senha digital, de forma a que não tenham que estar na fila. Essa app está a ser testada noutro centro, com sucesso, e portanto, provavelmente nos próximos dias vai ser implementada aqui. Os sinos da Igreja de Benfica em Portugal tocaram pelas 17 horas e os fiéis puderam voltar a celebrar a missa. As celebrações ocorrem agora com menos de um terço dos lugares e o uso obrigatório de máscara.
agora tivemos estes meses que não pudemos cá vir. Hoje, como é o primeiro dia, tivemos que vir, já há tantos meses que não frequentamos aqui a igreja, hoje viemos. Já estou há muito tempo sem ter missa e sinto-me triste, porque fui criada sempre, desde pequena, a ir à missa e agora ver a igreja fechada tanto tempo. Custa muito, agora estava ali sentada e estava a estranhar a ver aqui uma fila de pessoas. Agora, o que espero é que a missa agora continue a ser os dias que estavam marcados na semana e ao sábado e ao domingo. Custou-nos a nós todo este tempo, a nós padres, todo este tempo sem podermos celebrar com a presença das pessoas. Custou às pessoas não poderem vir à igreja celebrar a Eucaristia, mas agora estamos a retomar com alguma tranquilidade. Nós quisemos, acima de tudo, garantir toda a segurança para este regresso a casa, como nós chamamos. Proporcionamos lugares próprios para as famílias. Temos alguns bancos específicos para famílias que venham, pais que venham com os filhos. Depois desses bancos estarem ocupados, nós então fazemos com que as famílias se coloquem nos outros bancos do corpo da igreja, o que já vai criar depois limitação, porque segundo as regras de segurança, quando uma família está num banco, no banco de trás e no banco da frente, depois já não pode estar ninguém, portanto depois aí já cria uma limitação, já menos gente depois se pode sentar. Mas quisemos de facto é ter esses lugares específicos, esses lugares próprios para as famílias que venham. O gesto da paz, portanto, o gesto da paz, como já acontecia antes do estado de emergência, a Igreja deu desde logo a indicação, a Conferência Episcopal deu logo a indicação de que seria suspenso esse momento, que não é obrigatório numa celebração, normalmente na missa durante a semana não se faz, faz mais na missa dominical, mas não é um gesto que seja obrigatório, que faça falta na celebração. É um gesto simbólico, com todo o sentido, mas neste momento não se faz, omite-se. Por outro lado, a comunhão é pedido às pessoas que recebam a comunhão na mão, por toda a segurança, portanto, para a segurança da pessoa e para a segurança do presidente ou do ministro que possa estar a fazer a distribuição da comunhão. Em Portugal, a ansiedade é grande junto à Mesquita Central de Lisboa. Vários crentes encaminham-se para os seus lugares na sala de oração depois de terem ficado 2 meses privados de o fazer devido à pandemia da Covid-19. Quando se falou das reaberturas do espaço religioso, a comunidade islâmica refletiu e pensou para criarmos condições para as pessoas virem fazer as suas orações. E as nossas normas foram de acordo com as normas da DGS, para além de haver o distanciamento, para as pessoas virem com as máscaras, trazerem o seu próprio tapete para fazer as suas orações, sabendo nós que sexta-feira é o dia mais importante. Nós, além da hora do almoço, temos a oração mais importante. E, por enquanto, a Mesquita Central de Lisboa, para a oração das sextas-feiras, não irá abrir. Desde ontem, sabemos que o número de Lisboa e de Val de Tejo está a aumentar. Também estamos preocupados com essa situação. Vivemos esta pandemia com alguma tristeza. A questão de voltarmos novamente aos cultos, às orações, é uma forma também de voltarmos a alimentar-nos espiritualmente em congregação. Está-se, claro que neste momento não é tão igual ao que era, e acho que não voltará a ser tão depressa, mas é uma forma de voltarmos a ter uma esperança de que está tudo a regressar à normalidade. É agradável voltarmos a ver as pessoas com quem nós sempre convivemos, é agradável voltarmos à casa de Deus e a voltarmos à nutrição espiritual. Máscara vai sair algum tempo, há de melhorar, Deus quiser. Vai ter bom tempo, normal. Deus quiser, vai ter bom tempo. Em Portugal, a primeira sessão de cinema pós-desconfinamento do Cinema Ideal, em Lisboa, contou com cerca de 20 pessoas. Assistiram ao filme francês Retrato da Rapariga em Chamas, de Céline Sciamma.
O desinfetante, as máscaras e o distanciamento social fizeram a sua estreia nas salas de cinema portuguesas que reabriram esta segunda-feira as suas portas. Não há pipocas e as sessões são mais escassas, mas houve quem não conseguisse esperar nem mais um segundo para estar novamente frente a um ecrã gigante. É de propósito, porque é a primeira sessão e gostamos muito do cinema. E o cinema não é mesmo do que a TV. Estava desejosa de vir ao cinema. É um enorme prazer voltar a abrir uma sala de cinema. Não há nada como entrar numa sala de cinema. E aquilo que hoje eu quero mesmo afirmar é: voltem ao cinema, voltem a uma sala de cinema, voltem às salas de teatro, voltem a ouvir música, quando pudermos ouvir música ao vivo, porque é isso que é a cultura. A cultura é isso, é vida. Os trabalhadores do setor cultural têm vindo a criticar a atuação do governo no que toca a apoios financeiros depois da paragem durante 2 meses e meio. Graça Fonseca remeteu para o orçamento suplementar, ainda em discussão, e para verbas que Portugal receberá no contexto da União Europeia, mas não chega. O vírus que afetou a exibição independente foram vários. Um deles, a autoridade da concorrência, que permitiu concentrações neste país que em parte nenhuma do mundo foram permitidas e que destruíram completamente, se quiser, a possibilidade de haver um circuito de salas independentes com outro peso que aqueles que existem e muitos outros. Portanto, é muito mais complexo do que só pedir dinheiro e um cheque. Não é esse o problema, que tem que haver um verdadeiro projeto de apoio à cultura e isso passa para que o Ministério da Cultura tenha os meios, não é dobrados, é decuplicados, porque chegou a números absolutamente inadmissíveis e incríveis. E, portanto, como ontem disse, espero que o Sr. Primeiro-Ministro não volte, tenha a decência de não voltar a falar da palavra cultura antes de resolver isto. E como, pelo que se vê, ele não tem confiança nenhuma em nenhum ministro, que agora até já tem um conselheiro especial que passa por cima de todos os ministros, tem que ser ele a decidir. O prejuízo arrisca-se a ser completamente irrecuperável, mas de momento aquilo que pensamos mais é se com estas condições, que nos parecem de qualquer maneira obrigatórias, quando é que finalmente se poderá voltar a ir ao cinema como se ia antes. Mas isso é um problema de vacina e de outras coisas. Até lá vai ter que ser assim. Teatros, salas de espetáculos e cinemas podem reabrir a partir desta segunda-feira, no mesmo dia em que é possível regressarem as iniciativas culturais ao ar livre, desde que sejam seguidas as normas definidas pela Direção-Geral da Saúde. Mas muitos não reabriram já e alguns optaram por não fazer. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa CPLP na GMN às segundas e quintas, às 5 horas da tarde, e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima.